Olá, jovem Padawan, que a força esteja com você. E no vídeo de hoje nós vamos entender como que o Gladiador se mudou para Krypto, um planeta totalmente diferente e super tecnológico, e ainda teve um filho pra lá de esquisito que depois se tornou aí o Superman, ou melhor, o Homem de Aço. Quer saber tudo sobre isso? Então é só continuar assistindo esse vídeo aqui. Brincadeiras à parte, eu estou falando aí do filme Homem de Aço de 2013, produzido aí por Christopher Nolan, com direção de Zack Snyder e estrelando, é claro, Henry Cavill, que deu o que falar, porque muita gente amou o filme, muita gente odiou, porque ele trouxe aí uma nova perspectiva da origem aí do Superman. E nós vamos saber tudo sobre esse filme numa análise completa aqui no vídeo de hoje. Mas antes, se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou Jocasta Maciel, é um prazer ter você por aqui. Espero que você goste do nosso conteúdo. Se você gostar, aproveita para deixar o seu like já aqui embaixo, porque me ajuda demais. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho assim você não perde os próximos vídeos aqui dessa série de análise. Homem de Aço é um filme extremamente polêmico, mas será por quê? Primeiro é porque ele traz aí uma nova versão do desenvolvimento do herói. Aqui, o Superman não é perfeito e não está preparado para a qualquer momento salvar a humanidade. Nessa versão, Zack Snyder traz aí Clark Kent um pouco mais sombrio e humanizado. Ele está tentando entender a si mesmo, suas diferenças, seus poderes e como controlá-los, lidar com bullying, medo e entender de onde que veio as suas origens, é claro, encontrar um propósito de vida, entender quem ele é e ainda se inserir na sociedade. No início do filme, nós vemos aí os pais verdadeiros de Clark Kent vivendo em Krypto, um planeta muito avançado tecnologicamente, mas que vive sérios problemas por ter abusado aí dos recursos naturais e, é claro, está uma sociedade totalmente defasada. A engenharia genética aí no planeta Krypton é responsável por criar os novos bebês. Cada nova criança kryptoniana é, na verdade, pré-programada para ser alguém um dia na vida. Então, na verdade, eles já nascem sabendo o que eles vão ser quando crescer. Muito diferente do que nós estamos acostumados na Terra, em que você nasce sem saber e tem aí milhões de probabilidades de você ser alguém, né? Uma profissão, o que você quiser escolher da sua vida. Lá, ele já tem um objetivo e está fadado a seguir ele pro resto da vida. Krypton, então, está à beira da destruição quando Jor-El, nosso eterno gladiador, e sua esposa Lara têm um bebê. E ele é o primeiro em muito, muito tempo a nascer de forma natural. Jor-El, então, percebendo o perigo da destruição do planeta e também de um golpe militar aí causado por Zod, ele resolve roubar um artefato que contém toda a herança genética de Krypton e colocar em seu filho Kal-El, então mandá-lo para a Terra. Kal-El, então apenas um bebê extraterrestre, acaba caindo na Terra numa pequena cidade do Kansas, Smallville, e é encontrado aí por um casal de fazendeiros, Martha e Jonathan Kent, que resolvem adotá-lo e criá-lo como se fosse seu próprio filho. Lhe dão o nome aí de Clark Kent. Porém, a infância do jovem Clark não é muito fácil, porque ele é muito diferente dos seus colegas, ele não consegue entender isso, ele sofre bullying por causa disso e também ele não entende os seus poderes. Clark fica cada vez mais forte por causa do sol, porque de alguma maneira os raios solares aumentam aí, né, os seus poderes. Porém, ele não consegue utilizá-los porque o pai, Jonathan, acaba passando alguns valores para ele, porque as pessoas não estariam, é claro, preparadas para entender um ser diferente delas. Como aconteceu na cena em que o menino salva as crianças que estavam se afogando no ônibus.
Inclusive, uma das mães das suas amigas acha que ele tem um poder divino, alguma coisa diferente que seria dado por Deus. Até o próprio Clark começa a se questionar sobre isso, já que ele também não entende da onde são suas origens, se tinha sido Deus que deu isso para ele. Inclusive, tem muitas analogias ao próprio Jesus Cristo aqui no filme, que nós vamos ver posteriormente. Então, até aqui vemos um garoto deslocado por ser diferente, com medo de fazer algo errado e desapontar os seus pais, que não entendem o porquê ele é diferente e tem esses tipos de poderes. Além disso tudo, vale lembrar que Clark é um adolescente. Ele tem que lidar também com a adolescência, que apesar dele ser extraterrestre, ele foi criado como um humano e tem aí, lógico, as mesmas pressões que a sociedade impõe para qualquer outro humano. Mas um marco aí na vida de Clark vai fazer ele pensar por si próprio, no seu propósito e, é claro, amadurecer. Isso é a morte do seu pai, em que ele podia salvá-lo, mas o Jonathan não deixa por medo dele revelar aí os seus poderes para a sociedade, e a sociedade não está preparada para poder entender o quão diferente é o menino Clark. Então, numa tentativa de humanizar o máximo possível o Clark, o Jonathan acaba aí fazendo o menino entender que ele não pode ser quem ele deveria ser, né? Ele faz ele reprimir as suas vontades, o seu desejo de salvá-lo, porque ele sabia que podia salvar o pai, mas não faz por medo, porque o pai dele não deixa. Então imagina você ter que conviver o resto da vida sabendo que você poderia salvar o seu pai, mas não fez porque tinha medo de ser reconhecido de um jeito errado pelas outras pessoas, né? E de acabar sofrendo consequências por causa disso. Então ele revê isso e acaba fazendo secretamente algumas coisas para poder aí, né, sentir que tá sendo útil de alguma maneira com seus poderes. Nesse contexto, Clark acaba encontrando aí é uma nave antiga que foi mandada para a Terra aí, kryptoniana, para poder colonizar de alguma maneira, mas não deu muito certo. E ao entrar nessa nave, ele acaba descobrindo as suas origens. O seu pai conta tudo de uma forma tecnológica lá, da mente dele que continuou viva, e ele entende qual que é o propósito dele na Terra, que na verdade ele é nada mais nada menos do que a própria esperança para a vida de Krypton um dia retornar. E o pai, ao explicar o símbolo S, diz exatamente isso, né, sobre a esperança, e ainda ele diz que ele poderia ser um deus para a humanidade, fazendo outra referência aí a Jesus Cristo como salvação de Krypton e Deus para os humanos. Ao encontrar essa nave também, ele acaba liberando, né, um acesso remoto aí para o Zod, que descobre que realmente ele está no planeta Terra e ele estava buscando Kal-El há muito tempo. Então ele já sabe onde ele está, ele resolve vir para a Terra e pede pro Kal se entregar. Logo depois, o Superman então resolve ir consultar o padre, já que ele também foi criado como cristão. E repare que na cena, logo atrás, temos ali um quadro de Jesus Cristo no Jardim do Getsêmani, antes de ser traído por Judas. Isso traz outra referência aqui escancarada à comparação de Cristo com o Clark, né? Com o Superman. Isso porque será que ao se entregar para a humanidade ele poderia ser traído assim como Jesus Cristo foi? Porque ele estava numa decisão se ele se entregava ou não para o General Zod a partir dos humanos, né? Então ele vai fazer essa consulta, mas a cena acaba sendo muito ali, eu acho, entrega de bandeja, poderia ser um pouco mais sutil, eu sei que é difícil fazer isso, mas essa analogia aí fica muito referência mesmo de cara que ele está fazendo uma comparação com o próprio Jesus. E ali eu entendo também que ele precisa ir contra alguém da sua própria linhagem, que é o General Zod, para dar a sua vida em troca dos humanos, que são aqueles que, na verdade, nunca entenderam muito bem as suas diferenças e nunca o aceitaram. E agora ele vai tentar revelar quem ele realmente é, indo contra tudo aquilo que seu pai Jonathan terrestre, né, tinha lhe ensinado, forçando a se entregar e, mesmo assim, dando a sua vida, né, pelos humanos, tal qual o próprio Jesus. Mas eu acho isso um pouco forçado demais nessa cena, porque posteriormente nós vamos ver o combate do jovem Clark, né, ali o Homem de Aço, com o General Zod. E nesse embate a gente percebe que ele não tem ali muita ciência de que ele está destruindo tudo, que está
talvez machucando pessoas, quem sabe matando pessoas, e ele não se importa com isso nesse momento. Eu até entendo porque ele não se importar. Na verdade, ele está buscando um propósito agora. Ele está entendendo a si mesmo e os seus poderes agora. Então não faz sentido mesmo ele se preocupar com o resto da humanidade, já que ele está sendo atacado. E ele não está ali preparado para aquilo. Ele não teve uma preparação. Ele não é perfeito ainda e não entende completamente o que, que ele tem que fazer para ele já estar 100% perfeito e se preocupar com essas coisas. Mas o fato deles entregarem essa cena antes do combate ali, de bandeja, se assemelhando com o próprio Jesus Cristo, faz ali um jeito muito errado, eu acredito, depois para poder introduzir essa cena, porque daí não faz sentido ele se preocupar antes com a humanidade e durante os combates não se preocupar. Né? As cenas de ação são muito boas, uma das melhores que eu já vi. Zack Snyder é experiente e expert em fazer cenas de ação. A trilha sonora também é muito boa nesse combate. O combate em si é muito bom, mas eu acho que justamente não dá ali uma ligação com essa cena, o combate final. Se você perceber, o único momento que o Super-Homem vai ali se preocupar novamente com a humanidade é no combate final entre ele e o Zod, que o Zod ameaça uma família e também o resto da humanidade, né, pro Homem de Aço ficar ali preocupado com aquela ameaça, e então ele resolve matar o Zod, porque ele não consegue conviver com aquela consciência de ter deixado o Zod matar uma família inteira. Ele sabe a dor da perda, ele sabe o que, que é se sentir culpado por deixar alguém morrer, quando ele poderia salvar alguém, porque ele já viveu isso no passado, que é a própria morte do pai. E ali ele tá num momento certeiro: será que eu vou fazer isso de novo? Eu posso salvar essa família? Ou eu deixo eles morrerem só pra não ter que matar? É um embate muito complicado até, né, no caso da mente ali do Superman. Ele tá tendo que decidir uma coisa muito difícil, porque antes ele já tinha caído nesse erro e ele não conseguiu realmente se sentir bem com aquela escolha que ele tinha feito, que era deixar o pai morrer. E aqui novamente ele vê esse desfecho: será que eu deixo a família morrer ou não? Então ele resolve que não ia cometer o mesmo erro, e ele mata o General Zod, que é outra coisa que a gente não associa ao Superman. Superman não mata. O que a gente está acostumado com os antigos heróis, é lógico que ele é uma pessoa que está pronta para salvar a humanidade, é perfeita, mas não mata, né? Não combina morte, assassinato com o Superman. E é por isso que muitos fãs também acham um pouco crítico aqui esse ponto do filme, dele matar o General Zod, porque isso não aconteceria nos filmes anteriores. Mas nós estamos vendo aqui um filme totalmente diferente, e olhando por essa perspectiva aí, de ter que decidir entre uma coisa que fez sofrer anteriormente, dele achar que aquilo era errado, e agora ele tá ali também percebendo que é o mesmo momento, então ele prefere errar de um jeito diferente dessa vez e decidir matar, sim, para não ter que lidar com isso no futuro, né? E além de lidar no mental, ele ia ter que lidar com a própria humanidade. Então ele faz, ele mata, e como eu disse, ele não estava preparado para essa luta. Ele não sabia como que eram seus poderes. A gente viu uma cena que, aliás, é muito bonita, dele vestindo a sua capa de super-herói, né, o seu uniforme, que ele vai ali testar os seus poderes, ele aprende a voar, mas é muito pouco ainda para ele poder ter esse destino ali. Mas também não tô criticando o filme inteiro por isso, né? Tô dizendo os pontos que eu achei que poderiam sim ser melhorados. Aliás, a cena da morte do pai, eu também acredito que é outro ponto que eles poderiam ter caprichado mais no roteiro, talvez uma cena diferente de morte, porque, convenhamos, quem é que volta para o meio de um tornado, né, de um furacão? Quanto a Lois Lane, que nos filmes antigos era a eterna donzela em perigo, que o Superman precisa salvar, aqui nós temos uma Lois Lane muito bem construída e diferente. Destemida, né, e independente, consegue até elaborar um plano, guardar na mente e fazê-lo dar certo para conseguir salvar a humanidade. Então, um ponto positivo aqui do filme, pro protagonismo feminino.
Porém, em outro caso, nós temos ali a introdução do romance entre o Clark e a própria Lois. E pra mim, não convence. Eles têm poucas cenas juntos e, mesmo assim, não dá aquela química entre o casal. Eu acho que eles correram demais com o desenvolvimento da paixão dos dois, porque foram muitas poucas oportunidades que eles tiveram juntos para se conhecer e desenvolver realmente uma química entre esse casal. Então eu achei que acabou sendo um pouco forçado e se tornou um casal meio sem sal. Eu acredito que se eles tivessem apenas introduzido os dois ali e no posterior filme Homem de Aço 2 e desenrolar a paixão, poderia ficar assim muito melhor, lembrando que essa é a minha opinião do filme. Então nós percebemos que Homem de Aço vem aí de uma época que o cinema estava introduzindo sim heróis mais sombrios, iniciado por Batman Begins e toda a sua trilogia. Nós temos também o próprio Homem-Aranha 3, que também foi muito criticado por trazer uma versão mais sombria do herói. Então, na verdade, o cinema estava introduzindo aí versões um pouco mais sombrias desses heróis, então o Homem de Aço também foi colocado nessa posição, o que faz muita gente não gostar. Mas eu entendo que o cinema precisa se renovar e quando tem algumas tendências eles acabam aí fazendo os mesmos tipos e estilos de filme, porque é um roteiro que deveria ser de sucesso, porque fez sucesso com o Batman. Mas aqui teve realmente muita discrepância entre os dois lados, de fãs que gostaram e fãs que odiaram. O Superman, nesse caso, ele é muito mais humano. A gente percebe que o desenvolvimento dele é muito dual entre o instinto dele dos poderes de Krypton, que ele virou quase um deus, como o próprio filme mostra, e também o lado humano dele com valores e o crescimento cristão, tudo que a família dele tinha ensinado para ele. Além disso tudo, nos mostra o quão uma sociedade não está preparada para o que é ser diferente, né? Mesmo o Super-Homem ali, quando era pequeno, o Clark, tendo seus poderes para o bem, isso traria muito medo para aquelas pessoas, porque a humanidade tem medo do que ela não conhece, do que ela não consegue entender. Então isso também nos faz refletir o quão nós estamos preparados caso acontecesse algo diferente. E é por isso que existe tanto bullying ainda, não só nas escolas, né? Mas em todo o resto do mundo existe essa prática de bullying com pessoas que são diferentes. Aqui nós vemos esse ponto também. Trazer essa sensibilidade do herói, do Superman, deixa ali também de forma frágil o quão ele é imperfeito. Porque ao resolver matar alguém, ele mostra justamente que não é o Jesus Cristo, né? Porque Jesus Cristo nunca mataria. Aliás, é um mandamento aí, né? Não matar. O próprio Deus deixou escrito. Então, ao fazer um contraste com Jesus Cristo ali, depois ele mesmo mostra que ele não veio para ser esse ser perfeito que todo mundo gostaria que ele fosse. Ele veio para sim ser, de alguma maneira, um ser humano dual, que é um pouco extraterrestre, é um pouco humano e não é perfeito. Está tentando ali desenvolver suas habilidades de alguma maneira e lidar com aqueles poderes, lidar com aqueles problemas e ajudar da forma que for possível contra seres que poderiam, no caso, exterminar a humanidade, mesmo que seja a sua própria linhagem. Então eu acredito aí que o Superman, na verdade, é um herói muito bem construído e com estereótipo aí, né, já tá na boca do povo, é muito popular, é, faz parte da nossa cultura pop, querendo ou não, é o herói mais conhecido do mundo inteiro. Então, você tentar fazer uma versão diferente do que o público está acostumado, é lógico, é arriscar, é trazer uma perspectiva que pode sim o público odiar e o público amar, né? Então, eu entendo os dois lados aí, tanto dos diretores quanto da tendência do cinema a humanizar os heróis, justamente para as pessoas se identificarem com eles, né? Não é à toa que meu herói favorito é o Homem-Aranha, porque eu me identifico com ele. Mas aqui o Super-Homem, ele já tem um estereótipo pré-construído na cabeça das pessoas, tanto em fãs antigos como em novos fãs também, porque ao ler quadrinhos, ao ver séries e filmes do herói, ele já tem aquilo, você já sabe que ele é perfeito, que ele é daquele jeito. Então tudo que é diferente do que a gente está acostumado, como o próprio filme mostrou, traz
aí um pouco de receio do público, as pessoas podem não gostar. O próprio filme mostrou isso ao fazer, né, referências ao bullying aí. Então, eu consigo também compreender os dois lados da moeda. Mas eu acho que é diferente. Poderia ter sido um pouco melhor, poderia sim, como os pontos que eu citei aqui, mas eu não acho que é de todo ruim, que é de se jogar fora e que não deveria ter uma continuação. Até porque depois teve o Batman vs Superman, né? Mas eu acho que vai ter sim o Homem de Aço 2, o próprio Henry Cavill tá escalado para vários outros filmes aí da DC, continuações aí da DC, então quem sabe eles podem trazer um pouco melhor da continuação do herói aí, do desenvolvimento humano que ele teve pra frente, de como ele vai se tornar aí, quem sabe, um pouco melhor nos combates, né, e na decisão de salvar os humanos. Mas eu quero saber qual foi a sua opinião desse filme, o que, que você achou que foi bom, o que, que você achou que foi ruim, ou se foi tudo bom pra você, se você gostou, se você assistiu na estreia, deixa aqui no comentário, porque é muito polêmico mesmo essa versão do Superman. Então essa aí foi a análise do filme Homem de Aço, esse filme tão polêmico, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e lembre-se que essa é a minha opinião, você tem todo o direito do mundo de discordar. Se você não acha que é isso mesmo que eu falei aqui, pode deixar um comentário também. Eu te espero aqui no próximo filme, na próxima análise. Que a força esteja com você e até a próxima. Tchau, tchau.